patroa gosta de dois tipos de moda. Moda de viola e uma comidinha à moda caseira, feita com caldo mage. Porque caldo mage realmente deixa tudo mais gostoso. Em casa nunca falta caldo mage, senão a dona Sula canta de galo. Pelo caldo mage eu arrasto um caminhão. O caldo mage, o caldo nobre da galinha azul.